irmãos, tudo na paz? No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês uma dica de como vocês podem estar tá interpretando os sonhos de vocês e também eu conto com a ajuda de vocês para saber se eu trago de volta um quadro antigo. Vem comigo! Salve então, meus irmãos, e aí? Tudo na paz? Bom, o vídeo de hoje é um vídeo experimental onde eu vou tentar trazer de volta um quadro. Uma playlist aqui do canal que se chamava Histórias Internas. Eu recebo alguns pedidos de interpretação de sonho ou de entendimento de algumas questões. E eu conversei com as pessoas do meu grupo e eles falaram que seria uma boa ideia trazer esse projeto de novo. Então eu quero saber de vocês se vocês acham que é realmente uma boa ideia tentar trazer isso de volta. Ou seja,. Vocês mandam uma história, mandam um sonho e eu tento dar uma interpretação para eles. Aqui no canal tem a playlist, é, a playlist de Histórias Internas que vocês podem estar conferindo lá para ver os trabalhos que já foram feitos. Então, com, ah, dependendo da aceitação de vocês, eu vou dar, dar continuidade a esse trabalho. Eu vou fazer mais uns dois, três vídeos e vou ver conforme vocês recebem. Então, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e se você gosta daquilo que é feito aqui, seja um membro do canal. Toda ajuda é bem-vinda e necessária, desde que não desequilibre vocês. Vou tentar trazer esse quadro de volta. Estou tentando trazer algumas inovações, tipo cenário. Esse daqui não é o fixo. Eu vou. Ainda não escolhi uma imagem para deixá-la como fixa e vou trazer mais algumas inovações aqui no canal. Vamos ver. Se dá certo, quem vai dizer se vai dar certo ou não vai é o like de vocês, o like e o dislike, porque eu tenho que tentar sempre trazer uma melhoria, sempre tentar melhorar o meu trabalho, então eu tô tentando melhorar o meu trabalho trazendo novidades para vocês. Eu, eu penso dessa forma: nada tá bom, sempre pode ser melhorado, então a gente faz o melhor que pode com aquilo que tem. É, quero voltar com as lives também. Só que com as lives está meio difícil, porque o PC ainda não está resolvido e ainda deslita. Bom, tendo falado isso, vamos falar dos sonhos agora para eu não, não me alongar muito. É, eu recebo muita. muita não, vamos dizer muito, mas eu recebo uma boa quantidade de dúvidas referentes a, a um sonho, até mesmo aqui nos comentários. Vocês já repararam de como é fácil. Você fazer um, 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 um comentário solto. Ah, eu sonhei com, com uma cobra. e é traição. Dentro da nossa cultura, o mais comum de entendimento é isso, mas não é o obrigatório. Então, você dá uma palavra assim, é, sem pensar, sem avaliar, sem entender a situação, hum, é no mínimo irresponsável. É no mínimo irresponsável. Você sonhou com uma cobra? Como é que ela estava? Qual era a cor dela? Onde você estava? Onde ela estava? Ela te atacou? Ela não te atacou? Como é que você sentiu? Qual é a emoção que você lembra que você teve é, em estar em contato com essa cobra? E é assim com tudo. Aqui no canal eu tive que fazer um vídeo explicando sobre sonhar com dentes. Pessoas, ah, sonhou com dente, alguém vai morrer? Gente, não é assim. Aqui no canal já tem um vídeo explicando sobre o que As possibilidades de sonhar com o dente. Mas como eu consigo fazer uma interpretação boa de um sonho? Primeira questão: os sonhos são contatos sim, que a nossa família espiritual nos traz, são é, expressões do, do nosso subconsciente sobre a realidade que nós estamos vivendo. Ou seja, se eu estou vivendo um momento de dificuldade, é muito comum que eu tenha sonhos um pouco mais complicados devido ao momento que eu estou vivendo. Questões mal resolvidas com pessoas, você sonhar com essa pessoa. Então, são N os fatores que você precisa levar em consideração para interpretar um sonho. É sonhar que está brigando com alguém, sonhar que está discutindo com alguém que você não conhece, por exemplo, você não está tendo uma dificuldade com alguém da sua família ou algum conhecido? E dificuldade, o que eu quero dizer, é uma falha de comunicação. É, ou talvez da sua parte você tenha entendido alguma coisa errada e ficou algo mal resolvido é, muitas das vezes também podem significar é, situações mal re resolvidas do passado que estão voltando à tona agora mostrando que precisa ser resolvido ou mostrando que você não deve cometer o mesmo erro então é, você tem que levar em, que em questão as coisas que você está vivendo as coisas que você viveu a experiência que você tem e a questão da espiritualidade depois desse processo todo João mas por que que eu tenho que levar em consideração a espiritualidade depois desse processo todo porque dependendo de como você entende espiritualidade dependendo de como quais são a, a, as barreiras psíquicas que você colocou para receber uma mensagem não somente uma questão da tua emoção mas também da tua aceitação ou seja, eu aceito que o preto velho tem que ser preto, tem que ser velho, baixinho, fundo e velho. Se aparece uma pessoa nova para você, não sonho de dizer, eu sou preto velho tal, você já não tem uma aceitação tão boa. Mas nossa família espiritual é tão sábia que muitas das vezes eles tomam essa roupagem para passar realmente uma mensagem. Entendem que é uma deficiência e uma carência nossa. Então, a partir do momento que eu tenho uma bagagem, tenho uma experiência de vida e uma compreensão. Mesmo que limitada sobre algum assunto, é, muitas das vezes, quando é uma questão espiritual, quando é uma questão espiritual, se faz entender. Nossos familiares se fazem entender de forma, digamos assim, mais presente. Exemplo: sonhei que estava correndo na rua e de repente vi um cachorro. O cachorro não me atacou, mas ele estava do meu lado. O tempo todo significa que você é aguardado, que você tem um amigo leal. Qual é o arquétipo do cachorro? É a lealdade, por exemplo. Então existe todo um processo de entendimento, desde a questão da sua limitação, desde a questão da bagagem de vida, situação de vida, espiritualidade e o conhecimento associativo. Conhecimento associativo. Exemplo. Feche os olhos agora e imagina um cardume de peixe. Feche os olhos e imagina um cardume de peixes. Faz essa experiência comigo. Pronto. Agora eu te pergunto: você imaginou o cardume de peixes do seu jeito, ou você associou essa a uma imagem que você viu em algum documentário ou em algum lugar? Entendem o que eu quero dizer? O nosso cérebro é muito uma questão de fazer associações. Muitas das vezes nós vemos uma situação quando estamos fora do corpo, por exemplo, que nós aqui na matéria não temos uma coisa para associar a, a isso. Então nós fazemos uma comparação às vezes grosseira sobre uma questão da espiritualidade, como cores, por exemplo. Cores é muito difícil de você trazer uma rememoração das cores muito mais vivas, por exemplo, do, dependendo dos lugares que você vai em projeção astral. Já saí do sonho para projeção astral, mas vamos lá, calma. Entendendo isso, você fazendo a avaliação desses, desses processos, como eu estou me sentindo, o que eu estou vivendo, que dificuldades eu passei, o que, que eu estou sentindo no momento do sonho, são coisas assim que você consegue ter uma interpretação melhor. E os detalhes. Atenção a detalhes. Sonhei com um gato no telhado. Qual era a cor do gato, o tamanho do gato, o que, que ele estava fazendo... Ele estava olhando para você e não estava olhando para você, detalhes. Se você não dá detalhes, se você não dá a tua emoção, não tem como qualquer pessoa fazer de forma no mínimo plausível uma interpretação para você. Então é por isso que eu quero trazer esse quadro de volta também, porque esse quadro me ajuda a aprender um pouco mais e muitas das vezes o é. Sonhei com um cavalo. O arquétipo do cavalo é força, é motivação, é saber trabalhar em grupo. Eu sonhei com um cavalo tá estava me atacando. Será que existe um grupo de pessoas que está com uma ideia contrária? Ou você está com ideia, uma ideia contrária a um grupo de pessoas? A uma determinada situação onde tem uma ou mais pessoas envolvidas? Tudo esses detalhes são questão de interpretação com aquilo que. Com os estudos que temos, com a bagagem de vida que temos, mas detalhes são necessários. Eu quero botar muito, frisar muito e repetir muito isso, porque é, qualquer comentário vazio que você dá importância pode fazer mal para você. Ah, com, vamos voltar ao exemplo da cobra? Ah, sonhei com a cobra é traição. Você vai, será que tem alguém me traindo? Será que tem alguém armando para mim? E de repente não é. Cobra também é um símbolo de mudança, é um símbolo de sabedoria. Dependendo da cultura que você esteja vivendo, da cultura que seja mais comum a você. Então, a ideia de trazer esse quadro de volta é essa. E eu quero saber de vocês. Esse vídeo foi legal? Eu consegui trazer a ideia de como auxiliar vocês a interpretar um pouco os sonhos de vocês? Eu vejo muito medo. Eu sonhei que tinha um homem de preto me olhando. Gente, nem sempre sonhar que tem alguém te olhando, é, é, é de preto te olhando, é algo muito ruim. De repente você está sendo cuidado. A tua emoção gera a tua vibração. Se você está vivendo um momento emocional ruim, você está vibrando uma energia ruim e você vê um homem de preto, pode ser duas questões. Ou é Exu te protegendo, segundo o que eu acredito, ou é a energia afim que você está travando para perto de você. Vou dar uma palhinha de projeção astral. Eu já falei em alguns vídeos, mas é, as minhas projeções astrais, elas não. Eu já contei até algumas aqui no canal. Num, digamos assim, é muito trabalho. Muito trabalho. Poucas vezes eu saio e volto totalmente. Eu saio fico lúcido, mas depois na hora de tra... de rememorar eu perco muita coisa. Então eu acho que não vale a pena eu compartilhar uma experiência que não vai ser uma experiência que eu posso dar. É, fidedigna digna, digna ao que eu ao que eu vivenciei, entendem? Mas tem muita coisa que espíritos estão a todo em todo local em todo lado nessa é, vivendo numa densidade muito próxima de nós. Vocês querem ver uma coisa interessante? Vocês pensem a respeito disso. Eu falei isso com uma pessoa, não lembro quem foi recentemente. E ela falou, nossa, é verdade. Vocês já viram algum vídeo de terror? Já viram algum vídeo onde a pessoa vai numa casa mal assombrada? Mal assombrada e vai lá com câmera, com tudo, para ver? Primeiro, a, a pessoa vai lá e não vai ajudar se tem alguém preso ali, se tem alguém vivendo ali. Não vai ajudar, vai só fazer o sensacionalismo. Segundo, nós sabemos que a manifestação energética de um espírito. Na nossa densidade, se dá através de manipulação de ectoplasma, também conhecido como fluido animal. E sabemos que a energia dos fótons, ou seja, a luz, queima isso. Quando alguém vê um vulto ou alguma coisa, a primeira coisa que faz é jogar a luz em cima some. E detalhe: fazer esse tipo de experiência você não precisa sair de casa e sair para uma casa que é dita mal assombrada está na sua casa está em todo lugar está na rua são vidas vivendo em densidades diferentes aqui na nossa terceira dimensão a grande questão é de que muitas pessoas talvez não tivessem talvez não tivessem não talvez não tenham a capacidade de compreensão dos vários é, níveis de níveis e subníveis de como a, a vida vida consciente existe aqui na nossa densidade na nossa terceira dimensão variando as densidades como é comum vocês ouvirem falar já viram que existem níveis e subníveis do umbral níveis e, é, níveis mais altos e níveis mais baixos espiritualidade alguns chamam isso de dimensões eu já não tenho uma concordância tão grande então existe vida em todo lugar e o nosso espírito o nosso espírito ele precisa do descanso do peso que é a matéria e aproveita a nossa hora de sono para poder sair, para dar esse descanso do peso da matéria e encontrar amigos, encontrar familiares, auxiliar em trabalhos, ir para densidade, ir para o local de acordo com a sua vibração, seja ele interpretado como bom ou como mal, variando de como você está vibrando. Então são questões de entendimento que precisam de alguma meditação, algum tempo, algum estudo e muito que a aceitação. João, eu compreendo isso que você falou, eu aceito, beleza. João, eu não entendo e não aceito isso que você diz, beleza. Todo conhecimento ele pode ser, todo conhecimento ele é válido, nem todo conhecimento ele é o utilizável. Para algumas pessoas, isso que eu estou falando é algo bacana, para outras, nem tanto. Respeito. Mas eu afirmo, como é a minha verdade que eu estou passando para vocês, eu afirmo, e poucas coisas eu posso falar com essa propriedade. Acho que mais quase nada. Afirmo com 100% de certeza que todo mundo que está na matéria hoje faz o processo de projeção astral, mesmo que de forma inconsciente, se lembre muitas das vezes como um sonho um pouco mais lúcido. Porque o espírito de todo mundo que está aqui na matéria precisa descansar dessa matéria. E é isso. Eu... Mais uma vez eu peço para vocês, então, deixem um like, se inscrevam no canal, me deem a opinião do vídeo. Vocês querem que eu traga de volta esse conteúdo de fazer interpretação de causos e sonhos? Eu acho bacana. Eu vou. Tô... Ainda estudando, conversando com algumas pessoas para trazer possibilidades de melhorias aqui no canal. Então, eu estou aceitando ideias também. Tá bom? Muita paz, muito axé e até o nosso próximo programa. Pois bem, eu servi como dama de companhia, eu servi como faxineira, eu servi. Como curandeira, eu servi como cuidadora, eu servi como médica das plantas, mas na hora do julgamento eu não passei de uma feiticeira.